Bem-vindos ao canal Amantes da Cozinha e Pastaria. Hoje vamos fazer lampreia de ovos. Ok? Lampreia de ovos. Vamos começar por juntar aqui os fios de ovos. Temos aqui os fios de ovos que já fizemos com o doce de ovos. Depois na descrição eu vou deixar o link de onde vocês podem ver como se faz fios de ovos, doce de ovos e capas de ovos. Ok? Também dentro da mesma playlist. Vamos meter mais um bocadinho de doce de ovos. Ok, um bocadinho de doce de ovos, mais ou menos em quantidades iguais, a mesma quantidade de doce de ovos para a mesma quantidade de fios de ovos. Ok, envolver isto tudo bem, envolvido. Nós antecipadamente já fizemos as capas de ovos, os fios de ovos e o doce de ovo. Okay. Já está tudo feito antecipadamente. Agora vamos pegar, isto está feito, está misturado. Ok, vamos começar agora aqui pelas nossas capas de ovo. As capas de ovo também já tínhamos feitas. Vamos escolher as capas de ovo que tiverem mais partidas. As capas de ovo mais partidas é que a gente vai pegar nelas e vamos fazer a nossa base da lampreia. Porque as capas de ovo mais bonitas aproveitamos para fazer a cobertura depois da lampreia. Vamos dispô-las aqui. E depois vou acertá-las todas com uma faca para fazer o corpo da lampreia. Ok, vamos aqui escolher as que tiverem mais partidas. A ver se é para que se capa aqui uma ou duas mais partidas. Ok, onde é que ela anda? O bicho está aqui embaixo. Ok, aqui. Bom, também não vou amassar muito com isto. Vamos passar esta parte à frente. Já as acertei com uma faca. E vamos começar por dispor o nosso doce de ovo misturado com a doce de ovo com os fios de ovo e vamos começar a moldar a nossa lampreia. Ok? Isto é uma bomba calórica, não sei se tem a noção disto, que isto é uma bomba de calorias. Ok, estamos aqui a moldar a nossa lampreia. Ok, vamos fazer aqui a cabeça e vamos começar aqui por montar a lampreia. Continuar aqui, mais um bocadinho, mais um bocadinho aqui, ok, já começa a ter forma. Já começa a ter forma de lampreia. Isto é um trabalho com paciência, não sei se tem a noção que fazer doces conventuais temos que ter todo o tempo do mundo para fazer isto. Não é uma coisa que se diga, ai tal, vou ali 5 minutos e vou fazer uma lampreia de ovos. Temos de ter tempo, temos de ter paciência, muita paciência. Okay? Não se esqueçam de subscrever o canal Amantes da Cozinha e Pastelaria e de ativar lá o sininho para irem tendo acesso a novas receitas que eu vou lá publicando. Ok, vamos lá aqui continuar aqui a moldar a nossa lampreia. Ok, está quase, só aqui finalizar, para ela depois não ficar muito feia. Ok, temos a nossa lampreia moldada, okay? Ou seja, já fizemos a nossa base da lampreia, já fizemos o corpo da lampreia e agora vamos começar por fazer, ou seja, a pele da lampreia, ou seja, fazer o resto falta da lampreia com as capas de ovos que eu vos disse que eram as melhorzinhas. Okay? Vamos começar aqui a moldar-lhe o corpo. Agora vamos fazer uma capazita, temos que fazer a cabeça também, temos que pegar aqui e começar por fazer a cabeça também do bicho. Vamos fazer aqui, ok, esta partida vai aqui para a ponta, já arranjar aqui outra para pôr, está a ser feito em direto, isto não está aqui com, ai tal, não correr bem, vou começar de novo, não, está a ser feito como se eu estivesse a fazer para casa, ou estivesse a fazer, isto é no decorrer de algumas situações. Okay, vamos aqui mais uma. E aproveitar o que foi feito e não estou aqui inventando.
Vamos começar aqui a fazer o rabo. Aqui o rabo do bicho. Ok, tá. Pronto. E agora temos que fazer a cabeça do animal. Temos que ver como é que vamos fazer aqui a cabeça do animal. Falta-lhe aqui as carinhas para o rabo. Acho que vai ser descobrir aqui uma para fazer a cabeça. A cabeça da lampreia. Que é a parte, ou seja, é a parte mais feia da lampreia. É a parte da lampreia que mais veio, é a cabeça. Portanto, vamos lá ver aqui se descubro aqui. Aqui está uma para a cabeça, mas tem que cortar. Tem que lhe dar aqui uns golpes, senão isto. Ok, tem que lhe dar aqui um golpezito, senão ela não fica. Não fica grande coisa. Não. Não, não, tem que lhe dar aqui. Tá, não, tem que lhe dar um golpe. Vamos aqui acertá-la. Ok, acertar aqui. E damos-lhe aqui um golpe. Não é cortar a capa em si toda. Foi um pequeno golpe só para ela se fazer melhor a modelagem. Ok, tá a ver? Já se consegue moldar. Estava a ver se apanhou por cima, mas não. Apanhou por baixo. Tem que lhe escorrer, tem que lhe escorrer mais este líquido. Ok, já lhe escorreu o líquido. Ok. Logo. Aqui está ela. A cabeça convém uma capinha fininha, que é para se conseguir moldar como deve ser. Ok. Está a porreirinha. Agora vamos. Agora tenho que fazer a boca. A boca, normalmente a boca é feita. Limpar aqui um bocadinho do líquido. Ok. Está no trabalho fazer uma lampreia de ovos. Tinha lá atenção quando as virem. Aí à venda pensa que deu muito trabalho. Aqui a boca, vamos fazer aqui um buraco e vamos pôr um figo. Normalmente leva um figuinho a fazer a boca da lampreia. Olha aqui. Ok. Boquinha da lampreia. A gente já o ajeita. E agora vamos fazer os olhos da lampreia. Normalmente eu faço os olhos da lampreia com umas cerejas cristalizadas. Ok? Corto uma cerejinha ao meio. E dá o olho, os olhos da lampreia. Ok? Um olhito. Outro olhito. Já agora, pessoal, os vídeos onde se faz capas de ovos, doce de ovos, e fios de ovos e a glaça real, eu vou deixar os links na descrição. Isto era um filme gigante que ia pôr aqui. Okay? Agora vamos começar por fazer. Por fazer aqui as camas. Não se esqueça, como fazer fios de ovos, doce de ovos, capas de ovos e a glaça real está na descrição. Ia fazer isto de uma maneira assim como as tiras, mas não, vou fazer isto como deve ser, vou fazer com escamas mesmo. Olha aqui, dá-me mais trabalho, mas para mim fica muito mais giro fazer as camas mesmo da lampreia. Ok? Pronto. Isto agora é um trabalho de paciência. Pronto. Paciência, calma, dá um bocado de. É chato, mas depois o resultado final eu pessoalmente gosto de ver. E também tem outra coisa. Ou vocês fazerem as camas na lampreia, estamos a esconder um bocado das imperfeições das capas de ovos. Ou seja, também temos que ser inteligentes, né? É quando temos que pôr a cabeça a funcionar. Ok? Não, a cabeça não pode ser só para fazer permanentes. Quer dizer, a minha Nadap também tem pouco cabelo. Ok, vamos aqui fazer. Vamos fazer aqui a decoração toda como deve ser da nossa lampreia. Vamos continuar aqui a fazer a nossa lampreia. Ok. Não se esqueçam de subscrever o canal Amantes da Cozinha e Pastelaria, colocarem as vossas dúvidas. Sempre tiverem uma duvidazita,
coloquem na, que é para as vossas coisas saírem bem. O interesse é que vocês aprendam a fazer e as coisas saiam bem. Ok, temos aqui a nossa lampreia quase toda decorada, com os olhinhos e a boca. Ok, temos o corpo quase pronto. Também podem não pôr nada, né? Se não quiserem pôr, não põem. Isto não é obrigatório pôr as câmaras. Fui eu só para ficar aqui um bocadinho mais bonita, porque podia não levar isto. Ok. Fiz só aqui um. Agora vamos fazer as sobrancelhas. Aí que fica com umas petanas espetaculares. Aí, espetáculo. E vamos pintar os lábios, que gosto que ela fique aqui como deve ser. Ok. Só aqui a finalizá-la. E agora é pôr os respectivos fios de ovos à volta, como manda a lei, né? Fiz a visita à volta da nossa lampreia e temos a nossa lampreia quase pronta. Pessoal, alguma dúvida, deixem-na lá e boas lampreias.